A gente, mais uma vez, registrando os grandes acontecimentos no Nova Friburgo. Nós estamos na inauguração de uma big loja, uma franquia maravilhosa da Ecoville. Aqui em Nova Friburgo é uma novidade, não temos uma franquia nesse porte, trabalhando com o tipo de produtos que nós trabalhamos, né? Produtos de alta qualidade, com grande rendimento, do qual traz uma economia incrível para quem está adquirindo nossos produtos. Viemos para ficar e para levar qualidade e economia para a sua casa. Olha só que maravilha, a gente participando aqui, você junto com a gente, na inauguração da franquia da Ecoville aqui em Nova Friburgo, na Moisés Amélio. Somos a maior rede de produto de limpeza da América Latina. Temos muito orgulho disso porque são 10 anos apenas. 10 anos apenas de negócio, e um negócio sério e comprometido sempre com o nosso cliente em primeiro lugar e agora com os nossos franqueados. São 268 franquias, se eu não me engano, nesse momento. E a gente fala que nós não somos apenas uma loja de produtos de limpeza, nós somos um supermercado diferenciado. Por quê? Porque num supermercado normal a pessoa vai e escolhe o produto. Só que ela não sabe a fundo o que tem aquele produto. E aqui não, aqui são tudo especialistas em produto de limpeza. Eu estou saindo daqui deixando especialistas, consultores em produto de limpeza. Que tu vai vir, nós não vendemos produto, nós vendemos solução. A pessoa vem aqui com um problema e nós vendemos a solução para ela. Preço baixo, é qualidade. São 5 anos, minha gente, 5 anos de prêmio Qualidade Brasil. Então, o que imaginar de produto de limpeza no país, nós ganhamos 5 anos. Momento importante na inauguração desta loja maravilhosa que é a Ecoville. Eu vou falar agora com o proprietário que está realizando um dos seus sonhos, né? E a gente já pôde conhecer um pouquinho da história e com certeza, seu Jorge, é ímpar esse momento. O objetivo da nossa empresa é qualidade, preço e preocupação muito grande com a ecologia. Temos, os nossos produtos não são agressivos, tem alguns até biodegradáveis, preservando o meio ambiente. E já estamos há mais de 15 anos no mercado na região de Santa Catarina, Joinville. Por que que eu escolhi Nova Friburgo? Porque aqui é um povo vibrante, que não se abate, que luta, que vence. Eu estava aqui no dia da grande enchente, sofri os reveses da enchente como pessoa de residência e vi como esses comerciantes todos aqui se uniram, venceram, e hoje Friburgo está como se nada tivesse acontecido. E as pessoas em si, que são muito solidárias, quero agradecer todas as lojas aqui ao lado aqui da rua Moisés Amélio, que vieram prestar solidariedade, nos receber de braços abertos, e sem isso é coisa que é mais um que vai concorrer, que nada. Isso é. Estou até emocionado. E isso faz cada vez mais a gente ficar admirando o povo de Nova Friburgo. A loja está aberta, está inaugurado. Estou aqui com a Zezé Mota, que é a madrinha da loja. Essa loja é da Cissa Costa, minha sócia e minha mulher. E da cidade de Friburgo. Está aberta a loja. Espero que vocês, ao consumirem nossos produtos, constatem a qualidade. Nós já recebemos durante 4 anos seguidos o Prêmio Qualidade Internacional. Uhum. E somos hoje, no nosso segmento, líderes em vendas, porque todo mundo está comprando pela qualidade e pelo preço. Eu estou muito feliz de estar aqui, porque, como o Dr. Jorge falou, eu me sinto parte da família e adoro participar de projetos que venham beneficiar, sabe, as pessoas, a cidade, o país. E esse é um projeto que tem esse objetivo, né?
quero agradecer a Zezé, né, porque ela sempre foi muito amiga, muito importante pra gente, sempre nos ajudou em tudo, né, em todas as eventos que a gente faz e participa, e é muito delicada, muito amiga, muito amorosa, sabe? Eu tenho muitas palavras só de elogios pra ela. Também queria dizer pra vocês que nós não vamos ficar aqui só na Moisés Amélio, não. Final do ano, início do outro, nós estamos inaugurando outra loja igual a essa em Olaria. E depois, mais um pouco à frente, lá em Conselheiro, depois vamos para Cordeiro, não vamos parar. Vamos espalhar nossa qualidade por toda essa região serrana aqui.